Alê. Acadêmia História Terra Brasil, Minha Carta na República de Quinto Leste. Não, não, não. Já deu uma animada? Quem? Yes. E... Olha aqui, olá, esquerda que é pó. Obrigado por ter contato sobre sua aldeia e respondido às perguntas. Nós gostaríamos de ter um rio com peixe, tartaruga, como você. Você gosta de pescar? A cuquia, a andar na cuquia. Você gosta de pescar a cuquia? Como você faz um arco e flecha a cuquia? É o pedido de uma canoa com a cuquia. Valeu. Já vai mais quem? Já vai mais quem? Mais como é? Acatimei, Escola Terra Brasil. E bem pelo dia de hoje, e bem o clé, e não pelo dia de hoje. Como é? Olha naquela caeta, como é, né? E cam, mas Escola Terra Brasil, carta, e anone, boiba, o mundo, e o aluno, além, cam, e manquim. Mala carta ya boi kam ba imaki mai kone ja inyo aluno a mi pai carta ni peiba a mi pai Escola Terra Brasil man a mi pai kone ja Escola Terra Brasil ni carta ngamba a mi pai baju inyo me kunyere inyo me ba kukraja me kukraja ya kubuti ya mum a mi pai Escola Terra Brasil man nola kaje. Alô. Vai, meu professor, Me calma, puja na puja.